Há mais de 15 dias, Moisés não vê a filha, Laura Severino Vidal, de apenas 6 anos. Ele é separado da mãe da menina e, como mostra esse documento, tem a guarda da criança desde 2014. A última vez que Moisés viu a filha foi no dia 13 de outubro. Ele se encontrou com a mãe da criança e entregou a menina para que elas passassem o final de semana juntas. Só que no dia 16 de outubro, quando a criança voltaria para casa, isso não aconteceu. Desde então, Moisés não tem mais nenhuma notícia da filha. Ela colocou a Laura no carro, ela estava saindo já, ela pediu para a Laura descer e se despedir de mim. Eu achei estranho, porque nem ela, praticamente, eu vejo abraçando a filha dela. Entrei na hora, comentei com o doutor Eulo, com outros amigos do escritório, falei, a Caterine vai fugir com a minha filha. Então, eles comentaram, o doutor Eulo me falou, não vai não, você já tem a guarda, tem mais de 3 anos. E assim aconteceu. Ela sumiu, nunca mais tive notícia, os parentes dela não têm notícia. Moisés registrou um TCO denunciando que a mãe descumpriu a ordem da justiça de pegar a filha no final de semana a cada 15 dias com a promessa de devolver a menina. Um mandado de busca e apreensão para pegar a criança de volta foi expedido pela 5ª Vara da Família. O empresário conta que a ex-companheira também registrou uma denúncia contra ele. A mãe, sabendo dessa decisão de busca e apreensão, por volta das 16 horas... foi à delegacia com determinadas alegações de que estava sendo ameaçada de morte, assim como havia ameaçado a filha, tendo como suposto autor o senhor Moisés, e conseguiu uma medida protetiva. Nós já protocolizamos um pedido de revogação, inclusive com parecer do Ministério Público favorável à revogação. Segundo o pai, essa não foi a primeira vez que a mulher fugiu com a filha dos dois. Há 4 anos, ele ficou 9 meses sem contato com a menina que tinha sido levada para o Mato Grosso. Agora, tudo o que ele quer é ter mais uma vez a filha de volta em casa. Eu já não consigo nem ir embora para casa, que às vezes eu abro a porta do apartamento, é como se estivesse chegando de um enterro, que acabou de enterrar de alguém, entendeu?